não podendo estar presente, mas eu transmito aqui meu abraço. Abraço ao Gacir Michalowski, que está completando 25 anos na área de segurança pública e agora como delegado da Polícia Federal. Fico feliz de mandar o meu abraço daqui, porque em Brasília nós estamos aqui diuturnamente trabalhando, tentando buscar um caminho definitivo para que tenhamos aqui uma decisão final até domingo para que aconteça o impeachment da presidente Dilma. Esse é um momento importante da vida do país e com certeza a partir de segunda-feira teremos um novo momento e um novo Brasil. Por isso meus parabéns, Michalowski, a você, a todos aqueles que estão aí neste momento dando um abraço em nome daqueles que querem um Brasil melhor.